galera. Fiz esse vídeo para vocês aí, para mostrar aí para a galera aí. Hoje foi uma pesca de curimatã. Vocês podem ver, olha aí, ó. Só as brutas. Curimatã mesmo bonita, só das top. Galera, se inscreve no canal, deixe seu like, seu comentário aí. E quero agradecer aí a todo do canal que se inscreveram, que é o de Manacapuru. Um abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe a todos. Quero mandar também um forte abraço aí por Canhota Pesca, lá na Bahia. Meu amigão, um alô pra ti. Quero mandar também um forte abraço pro Jucimar Pescador também. Me esqueci agora o estado que ele mora, mas ele vai ver lá que sou eu. Mandei o um alôzão pra ele aí. E quero mandar um alô também aí pro pessoal lá do Maranhão, do Mato Grosso do Sul, lá do Nordeste. Quero mandar também um forte abraço aí lá pro pessoal que me acompanha lá na cidade de Iranduba também. Um forte abraço a todos aqui no estado do Amazonas. Galera, é isso aí. Eu fiz um vídeo para vocês rapidinho aí, mostrando de Zagaia, Curimatã de Aiu aqui. Eu fiz esse vídeo aí para mostrar para a galera. Galera, é isso aí, galera. Mais uma vez, quero agradecer a todos. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. É Manacapuru, é o Amazonas, é o Brasil. É rico demais. Valeu, galera. Fui!